Começando por este look aqui na Riachuelo, peguei esse look que tava na proposta de Dia dos Namorados. Na verdade, não essas peças todas juntas, mas essa camisetinha tava bem na entrada. Eu achei linda, essa camiseta com esse coração. Ele é um coração emborrachado. E daí tem a escrita. E é uma camiseta de algodão básica, peguei no P. Aí eu quis fazer um look mais noite com a camiseta. Então coloquei essa jaqueta de vinil. Linda, por sinal, aquela estilo perfeito. Vou fechar para vocês verem. Shortinho tweed curtinho, lindo demais também. Deixou super bem com esses botõezinhos dourados. Cintura alta, comprimento achei ótimo. Dá pra vocês verem ali atrás, né? Que não tá aparecendo a boca do Gugu. Eu tô com a bota da Mamis. Essa bota da Renner, mas ela é antiga. E não tem bolsa, tá? Mas olha só como vestiu bem esse shortinho. Peguei no 36, ele tá com a modelagem bem pequena, pra mim ficou perfeito. Mas assim, tá bem, bem certo. Tipo assim, não dá pra engordar uma grama. Então talvez eu compre ele até o 38 pra ficar mais confortável. Ele tá R$179,90. A jaquetinha eu vou fechar, daí depois eu falo os preços. Ó, gente, a jaqueta fechada pra vocês verem como que ela vestiu. Eu tô com essa voz fanha porque eu tô bem resfriada hoje. E ela tem esse zíper. Ó, mas ele só fica tipo esse detalhe, ele não abre, né? Não aparece a pele. Eu gostei, peguei P da jaqueta pra não ficar desconfortável e ficou perfeito o P. Agora eu vou tirar pra vocês verem a camisetinha e falar o valor da jaqueta. Jaqueta R$ 339,90. E essa camiseta tá tudo para todos. Gente, olha que estilosa, adorei essa camiseta. Ela é bem compridinha, peguei P, eu achei que ela tá com tamanho assim, uma modelagemzinha um pouco maior. Ela está custando R$ 59,90. Daria até para ser PP. Ó, o comprimento dela. Deixa eu mostrar para vocês. Ela é bem compridinha, ó. Ela cobre todo o quadril. Ó, dá até para usar assim por fora. Com uma sainha. Fica legal também, eu gosto. Ó, de costas. Então, essa é a P, tá? Shortinha 36. E aí, mami? Esse vestido de tricô, cozinho, né? Olha, canelada, as listas branca e preta que eu gosto em clássico, né? Ele mais branco em cima e daqui para baixo ele é mais preto, né? Legal, né? Dá uma velada, dá uma disfarçada quem tem quadril muito Aqui, grande. né? Nessa parte mais escura, foi bem pensado. Bem pensado. Tem as fendas, né? Tá atrás. Agora, eu achei bem. Vixe, o mega bem, né? Ficou bem. Ficou bem a cava, aqui ficou no ombro, tá certo, e não está pegando aqui na cava, tá? Vestido bem bonito. R$ 199,90, tamanho P. E ele é um tricôzinho, Maior. não é, é grosso, Grosso, né? não, ele é mais fino. Intermediário, Mais meia fino. estação. Estação. Algo me diz que eu curti essa coleção de dos namorados da Riachuelo, né? Acho que foi a loja que, de departamento assim que mais pensou em fazer peças assim para essa data. Eu adorei essa camisa. Mesmo assim, não só para usar no Dia dos Namorados, né, gente? Mas ela tem essas escritas no preto, camisa de algodão básica, tipo mais soltinha, achei bem estilosa. Ó, o comprimento dela é esse, eu coloquei um lado para dentro da calça. Ela é mais oversized e ela tem esses detalhes, tipo como se fosse um marca-texto rosa. Aqui no bumbum ela é mais compridinha do que na frente, ó. Achei bem bonita essa camisa, o punho ajustado. Ela eu peguei no tamanho P, mas daria até pra ser PP também, porque ela é mais over. E ela tá custando R$ 139,90. Eu adorei essa calça jeans. Gente, essa calça jeans tá muito linda, mais solta. Cintura intermediária, não é muito baixa, porque ela não tá aqui. Mas ela não cobre o umbigo, não sei se é porque tá um pouco solta. Mas adorei, é uma wide leg com esse cos desfeito, desfiado. A lavagem dela tá muito bonita também. Do bumbum, achei que vestiu super. Eu achei bem legal essa calça, super confortável, né? Aquele jeans duro. A calça custando R$ 159,90, paguei 36. Talvez se existir o 34, acho que ficaria mais certa pra mim. Mas mesmo assim, eu usaria a 36. E nos pés, coloquei este tênis branco, soladinho alto. Ele tem a pontinha redonda, né? Com esse matê lacê. E ele, gente, tá R$ 119,90.
E aí, mamis? Muito bonito. Eu achei esse tricô interessante. É um canelado mais largo. Uhum. E aqui elas, ele tem essa trança. Ah, gostei. E um bonito. Furadinho, né? Um vazado. Furadinho. Uhum. E essa saia, ela sai em envelope. E aqui você tem, atrás você tem um zíper, tá? E você entra no meio, não dá pra explicar, gente. Tem que tirar. Ela tem um botão, né? Então, ela tem um botão aqui que se fecha. Você entra aqui. Aqui é uma saia que você entra nela, depois você joga. Ah, é uma mini saia, entendi. É. Daí fica seguro, né? Aí você joga aqui por cima e aqui você tem essa fivela. Uhum. E aqui fica caído. Eu achei bonito, mas um tom preto. Combus com a minha bota. Olha que lindo esse look, né? Bem, mais um preto e branco, né? Mais um preto e branco, ó. Tomara. Vestiu muito bem essa saia, hein? Essa saia eu gostei. Eu acho que acertei direito a numeração. Nossa. Deu pra pôr uma blusa dentro. Deu, gente, pra... ela ficou perfeita na cintura, no ficou quadril. Ficou no quadril, olha. O zíper atrás. Nossa, uma saia que você vai usar muito. Tipo, uma saia coringa, hein? Eu acho bem bonita. Achei bonita essa saia. R$38,239,90. R$139,90. Pra finalizar, então, eu coloquei essa jaquetinha, um look all jeans pra vocês. É bem parecida a lavagem, mas a jaqueta consegue ser um pouco mais clara do que a calça. Uma jaqueta fofa, com as escritas também, tudo nesse mood... Love. Então aqui tem esse como se fosse um grafite escrito love, you, não sei o quê, tipo mil coisas. I love you. Enfim, achei bem legal também. Fofa, delicadinha. E é isso, peguei P. Eu acho que a jaqueta é que não tinha maior. Eu acho que a jaqueta eu pegaria até tipo uma G, pra ela ficar mais comprida, cobrir o quadril mesmo, sabe? Eu acho que ia ficar mais legal, tipo, esse comprimento que não vai nem fica, sabe? Tipo, não é nem curto nem comprido. Eu não curto tanto, eu prefiro ou cropped ou comprida. Mas achei a jaqueta bem legal, ela tem um bolsinho aqui, tá? E bolsos aqui também que abrem. A jaqueta tá R$239,90. E aí, mãe? Eu tava meus namorados, branco e preto de novo, né? Ela só pegou branco e preto, mas ela tá nesse clima. Essa aqui, eu acho que ela é um off, ela não é muito branco, viu? Ah, mas é uma... É. Enfim, é branca, camisetinha básica. Vai por baixo aqui, passa o umbigo, tá? E aí a Ana vê esse cropped, né? É um blazer cropped. Isso vai ter, que às vezes você dá um toque no brilho. É, né? Um brilho nunca é demais. E essa saia renda, ela tem um zíper aqui lateral invisível, o comprimento mid, atrás. Ela não tem... Ah, ela tem uma fendinha atrás, tá? Fendinha. Bem. E brilha bastante. Você pode ter. Brilha bastante. Você também pode trocar por outra base, é, acho, né? Pode ser tipo um body. Uhum. Uhum. Algo mais arrumado. É que a mãe quis quebrar, né? Quis quebrar. Fez um high-low. High-low, tô chique. Muito high-low ela, gente. Vamos usar os preços, então, Mona. O blazerzinho, R$40,359,90. A camiseta básica. R$59,90. Saia 40, podia ser 38, 38, né? Podia, tá larga. R$169,90.